aí, pessoal, estamos começando aqui mais uma aula e nessa aula eu quero abordar sobre os compassos simples e compostos. Muitos alunos têm dúvidas com relação a esse assunto e eu queria fazer aqui uma aula já direcionada para isso, para eliminar de uma vez por todas as suas dúvidas sobre o assunto, sobre esses famosos compassos simples e compostos. Então vamos lá. Nós temos, ensinado de uma maneira bem prática, então você deve prestar bastante atenção, anotar aí e com certeza vai elucidar aí suas dúvidas, que é o seguinte: os compassos simples vamos aprender da seguinte forma. Então nós temos o compasso 2x4, que é o binário simples, o 3x4, que é o ternário simples, e o 4x4, que é o quaternário simples, tá certo? Então esses compassos, como é que nós vamos entender? O binário, ele tem dois tempos. Então, em muitas músicas, eu estou aqui com o teclado, em muitas músicas, por exemplo, como marcha, como o forró, baião, esses dobrados, você vai encontrar o ritmo 2x4, a bossa nova. Então, você vai encontrar, por exemplo, um ritmo assim. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ou a bossa nova, né? Compasso 3x4, vamos criar essa imagem direcionada para a valsa, tá certo? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ok? 3x4. 4x4, a maioria das músicas, as baladas, a pop, pop rock, enfim, você vai ter muitas músicas aí 4x4, então você faz a 1, 2, 3, 4. Então, você sabendo disso, dentro dessa concepção 2, 3 e 4, esses compassos, o denominador, quando tiver o número 4, o ritmo, né, a célula que vai marcar esse ritmo, essa contagem, é a semínima. Então, o que acontece? Toda vez que você faz 1, 2, 3, 4, 1, 2, você está marcando semínimas. 1, uma semínima, 2, 3, 4, tá certo? Tem o 4 no denominador semínima. Quando a gente vai para o composto, você multiplica esses três compassos por 3 meios, né? Você vai multiplicar 2 vezes 3 e 4 vezes 2, que vai dar 6 por 8. Então, os três compassos compostos que você tem que entender é o seguinte: o binário, que é 2x4 simples, ele vai virar um binário composto. O 2x4, quando você multiplica por 3 meios, vai virar 6 por 8. O 3x4, multiplicando, vai virar 9 por 8. E o 4x4 vai virar 12 por 8. Resumindo, o 6 continua sendo binário, o 9 por 8 continua sendo ternário e o 12 por 8 continua sendo quaternário, só que agora composto. O que é que vai acontecer? Esse binário que você contava 1, 2... É só você pensar que cada ritmo desse vai ser uma célula estilo valsa. Ou seja, vai ser, cada tempo vamos ter uma subdivisão em 3. Ou seja, em vez de ser 1, 2, que é o 2x4, 1, 2, você vai ter 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora, um grande detalhe, como nós estamos contando 1, 2, 3, 4, 5, 6, não estamos mais contando semínimas. O número 8, que está embaixo, ele é referente à colcheia. Então, tem um denominador 4, a célula, o tempo é marcado em semínimas. Tem o 8, o tempo é marcado em colcheias. Então, o compasso 6 por 8 são 6 colcheias. E nós contamos esse beat, nós marcamos que ele vai ter 6 colcheias, ou seja, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, às vezes, as pessoas se confundem quando observam, né, um compasso 6 por 8 e querem pensar, ter ainda a lógica da semínima, certo? Então, são 6 notas da nota 8. A nota 8 é a colcheia. Então, são 6 colcheias. Você vai ter... você não vai pensar,
duas colcheias dá um tempo, mais duas colcheias dá um tempo, duas colcheias vai dar um tempo, essas seis. Então eu tenho três tempos. Não, você tem seis tempos, porque o tempo não é marcado em semínima, você vai marcar ela em colcheia. Cada tempo agora é como se fosse a colcheia tá transformada em uma semínima. A lógica, né? Então você vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então esse binário, você vai ter músicas que você vai contar, em vez de você tocar assim, 1, 2, agora é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então você tem 1, 2. Cada tempo você vai ter essa subdivisão de 3. Então você tem aquelas músicas de... O 9 por 8, você vai ter a valsa que seria 1, 2, 3, 1, 2, 3. Agora é 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E o 4 por 4, que se transformou em 12 por 8, você vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Lembrando que tudo isso são colcheias. Então aquelas músicas, aquelas baladas, anos 60, 70, aquelas baladas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então músicas como Only You, a música do filme Ghost, por exemplo, eu toquei essa música aqui de 6x8, Aleluia, aquela que também está no filme do Shrek, né? Muito tocada em casamento. Então você tem essas baladinhas, essa... que você sente isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então você tem esse pulso. Quando você sente isso... isso é um composto, ou é 6x8, ou é 9x8, ou é 12x8. Eles transformaram binário, ternário e quaternário, você só vai sentir quando o pulso está 1, 2, 3, 1, 2, 3, binário, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ternário, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, quaternário, tudo composto. Se você entender isso, começar a observar as músicas, né, você já vai resolver essa charada aí dos compassos simples e compostos, né? Isso vai muito da sua observação musical, ok? Observe e com certeza clareou suas ideias. Então nessa aula é isso, você ainda que não tem o Clube do Músico, assina o Clube do Músico, se você deseja ter aulas também com o professor Lucas à distância, Skype tá passando aí também, e é só você entrar em contato e vamos estudar, tá ok? Dúvidas, sugestões, podem deixar aqui seus comentários. Tentaremos elucidar em aulas posteriores, ok? Forte abraço, sucesso para você, bons estudos!